Olá, coleirista de todo o Brasil. Nesse vídeo eu vou tentar mostrar para vocês as formas primárias, né? As primeiras maneiras de se mexer, de se dar fêmea ao coleiro, né? Pelo menos as mais conhecidas e que nós julgamos, nós coleiristas julgamos, ser tipo que um passo a passo, né? Como iniciar a mexida de fêmea, com fêmea, a apresentação de fêmea para o coleiro. Primeiramente, nós devemos ter a fêmea para esse coleiro, né? A grande maioria que já adquire os coleiros para torneio fibra, eles costumam vir com sua fêmea, né? Com sua fêmea já acertada, e os seus criadores anteriores, além de passar o coleiro, de transferir o coleiro, transfere também a sua fêmea, né? O casal é o correto. E além disso, também a mexida, a forma de se conduzir, de se mexer, de se mostrar essa fêmea, esse coleiro. Quando não ocorre isso, quando é um coleiro que está iniciando na participação de torneio fibra, ou foi um coleiro que foi adquirido sem a fêmea, ou a fêmea morreu ou fugiu, nós devemos bater a cabeça para tentar achar a fêmea no meio de tantas fêmeas, né? Identificar a fêmea que esse coleiro goste, né? E assim, para ambos, né? Tanto para o coleiro como para a fêmea. Mas o mais importante que nós procuramos é que o coleiro goste da fêmea. Símbolo, e como é que eu vou iniciar? Como é que eu vou acertar, cara? Como é que eu vou saber? Como é que eu vou achar, escolher a fêmea para o meu coleiro? Inicialmente, não é você, não somos nós que vamos escolher a fêmea para o coleiro, né? Se você dá a sorte da fêmea que você tem em casa, ele gostar, ótimo, é uma loteria. Você foi premiado. Se num caso você tem uma fêmea, duas, três, até 10 fêmeas, ele não gostou de nenhuma, cara, aí é bater a cabeça para poder identificar e achar essa fêmea. Vamos supor, você pegou um coleiro novo, né? E o coleiro não tem fêmea. Como identificar essa fêmea? A forma que eu uso, que eu adoto aqui, no decorrer desses anos todo criando coleiro, batendo cabeça, ficando louco. A forma que eu mais deu certo é o coleiro te mostrando quem é essa fêmea por emissão sonora, né? No meio de, vamos supor, o coleiro está aqui na sala, como de praxe. A grande maioria deixa os seus coleiros, né, nos cômodos de sua casa, quando no criador, no caso de coleiro de fibra, ele fica no cômodo de sua casa na sala. Normalmente costumamos botar o coleiro que temos mais afinidade, que gostamos mais, ou que está dando mais resultado no momento. Na sala, claro que com a capa, né? Para não sujar, porque senão a patroa encrenca e tem lógica, né? O coleiro estando no ambiente de sua casa que você deixa ele de costume, você, né, vai tentar observar a reação dele para cada piado de fêmea que vem de lá do outro cômodo, ou onde você deixa a fêmea. Ele costuma cantar mais alto, mais forte, né? Com uma retomada mais curta, né? Ele te mostra, ele se comporta diferente para o piado da fêmea que ele gosta. Vamos supor, ele está aqui cantando, tem 20 fêmeas, um exemplo, lá no criadouro. Como é que eu vou perceber, Bulu, quem é a fêmea desse coleiro? Cara, eu vou primeiro ficar observando, né, a reação dele. Identifico que tem fêmea no meio que ele gostou. Eu sei que tem uma fêmea aí que ele gostou. Como identificar essa fêmea? Eu vou destacar uma por uma, né, dessas fêmeas, para um ambiente mais próximo dele. No caso, ele está aqui, ó, na sala de minha casa. Lá é a cozinha. Lá do criador, eu vou tirar uma fêmea e vou colocar na cozinha, no ambiente mais próximo a ele. Ele irá reagir de maneira diferente para o chamado dessa fêmea mais próximo. Não por estar mais próximo, mas se você der a sorte da primeira fêmea que você destacou, foi a que ele gostou. Ele vai reagir diferente quando a fêmea que ele gostou piar destacadamente, né? O piado dela vai sair de longe, de misturado com as outras, vai ficar mais limpo, né? Mais alto, mais visível para ele, e ele irá reagir com certeza de maneira diferente. Se não foi essa fêmea, é bater cabeça, cara. É uma faculdade, né?
vai pegando a outra fêmea, colocando de maneira mais próxima dele sem se ver, de maneira que o canto dela se destaque das outras, o chamo dela, o chamado machetado dela, a emissão sonora dela se destaque das outras. Vamos supor que você já colocou a sexta fêmea aí, e na sétima fêmea que você colocou, ele se tremeu todo aqui, ele cantou, cantou e cantou churrilhando, né? Com a carretilha, fez aquela festa toda, é essa fêmea. O processo que eu falei no início do vídeo, de você estar destacando uma de cada fêmea, vamos supor que você tenha 10 fêmeas, 20, 30 fêmeas, e vai dar muito trabalho, Bulu, ficou difícil, o coleiro não vi reação diferente do coleiro para vários piados de fêmeas diferentes que eu tenho. Então, cara, aí a forma de identificar essa fêmea é pela apresentação visual. Que como você fez trazendo cada uma fêmea se destacando, tirando do local que ela fica e botando no outro ambiente para o chamo dela ficar destacado para o coleiro, e o coleiro mesmo assim não conseguiu identificar, você não conseguiu reação diferente do coleiro, você coloca o coleiro nesse ambiente que ele está e vem com uma fêmea e coloca 2 metros, 3 metros de distância dele para ele olhar, ver a fêmea, o local bem claro, é claro, e para ver se ele apresenta, né, esse comportamento, se ele faz uma festona para essa fêmea, até você identificar a fêmea que ele ficou mais empolgado, que fez ele cantar mais e que fez ele fazer aquela festa, aquele cortejo todo, que ele se treme, canta e tal, e começa a filhotar. Essa é a fêmea que ele escolheu, né? É essa fêmea. O que vamos fazer agora? Separar essa fêmea, né, para ele, e depois o outro passo é apresentá-los um ao outro, né? Fazer aproximação, contato visual um com o outro, de maneira que eles se conheçam, não só pelo chamo, mas se conheça visivelmente, conheça a cor, o formato corporal, se ela é baixa, se ela é magra, se ela é alta, se ela é agressiva ou não, de maneira que eles se conheçam, né? Um ao outro, visivelmente falando. Essa apresentação vou citar agora. Bom, gente, fui lá, peguei a fêmea que ele escolheu, que ele gostou, puxamos, e trouxe essa fêmea para o ambiente que ele está, para o ambiente que ele fica. Coloquei essa fêmea, costumamos colocar essa fêmea de 3 metros a 2 metros, né? 1,5 metro a 3 metros, onde esse coleiro está, de maneira que eles se vejam. Tá ele olhando para a fêmea aí, e a fêmea se encontra ali, ó. Olha a reação dele para a fêmea, onde a fêmea se encontra. Tá vendo a distância? Então, essa é a fêmea dele. Ele tá mostrando a você que ele gostou da fêmea. Tá vendo onde a fêmea está? A 2 metros, 2,5 metros do coleiro. Vou deixar aí um dia, 2 dias, 3 dias, de maneira que eles se acostumem com o outro e se conheçam, né? Para que fiquem ambientados um com o outro. E daí, então, nós começamos a testar a forma correta desse coleiro ver e receber essa fêmea. Nessa aproximação, nesse namoro, nesse reconhecimento de um para o outro, você já pode fazer um teste que para saber se ele, se logo de cara essa mexida aqui, que é a mais comum, é a dele, para ver se ele sustenta, né, um dia, 2 dias cantando bem, se ele canta bem e se ele gostou dessa mexida aí, que inicialmente é a primeira mexida após nós identificarmos, acertarmos a fêmea, é a primeira mexida, que é a aproximação, o reconhecimento e namoro dos dois, de maneira que se possa se conhecer. Nessa aproximação aqui, que eu coloquei o coleiro aí, né? Coloquei o coleiro aí e coloquei a fêmea ali, de maneira para eles se conhecerem, né, visivelmente. Vai ficar aí um dia se olhando, se conhecendo, movimento, forma de voar, forma de chamar e tal, para ele associar o chamado que ele selecionou, que ele gostou, à fêmea. Aí, o que é que vai acontecer? Eu vou deixar aí um dia eles aí se conhecendo, e amanhã de manhã, já para título de experiência de teste, eu já vou, eu já irei dar um passeio com ele, né, de manhã cedo irei dar um passeio com ele, e
Quando tirar ele daqui 5 horas da manhã, 5 e meia da manhã, eu já vou observando a reação dele, a forma de ele cantar, se está cantando com intensidade, está cantando forte, seco, se está cantando com a retomada curta, né? Se ele está dando o máximo da altura do canto dele, se ele está dando o máximo da velocidade que ele pode atingir e se ele vai se sustentar nessa forma decorrer do passeio, né? Que eu vou sair 5h30 da manhã e vou observar tudo isso que eu acabei de citar. Vou dar um passeio de 1h30, 2h, né? E vou observar se ele vai se manter nessa altura de canto, nessa velocidade, e se ele vai conseguir manter isso durante o passeio todo, distante da fêmea, sem ver a fêmea, e irei passar em algum ponto que os amigos coleiristas se reúnam, né? Que normalmente os coleiristas que dão manejo, passeio com seus coleiros que já estão já pronto, eles dão um passeio sozinho, essa é a regra, dá o passeio sozinho para o pássaro, né, aumentar a sua intensidade de ordem, de fogo, de fibra. Um passeio para ele só. E depois, próximo final do passeio, já 1h30, 2h, antes de vir para casa, você passa nesse ponto onde os amigos se encontram para dar um esquente. Né? E aí você vê a reação e o desempenho, o andamento do pássaro. Se só nessa aproximação, só nesse reconhecimento, se ele já se sustentou aí. Não é que você vai fazer uma baderna no local, não. Mesmo que sejam umas praças, mas cada um coleiro em sua distância, em sua árvore, no seu pedestal e tal, no seu prego, né? E você se aproxima com ele e fica ali 30 minutos, 40 minutos, 1 hora, 2 horas, se puder, ou melhor ainda, e observando o comportamento, se esse pássaro está se mantendo. Ó, Bulu, ele está se mantendo, cara. Do jeito que ele saiu da fêmea de manhã, ele está louco até agora, está se mantendo. Então, para ele se manter no tempo padrão do torneio, né, da disputa, que é de 3 horas, 3 horas e meia, 3 horas e 15, 3 horas e 20, né? Então, você vai perceber isso. E quando vier, quando você voltar para casa, você vai colocar essa fêmea no outro ambiente. Ele não vai chegar em casa e vai ver essa fêmea, não vai entrar, vir para aqui e a fêmea no mesmo lugar, não. Você vai retirar a fêmea, né, para colocar a fêmea no ambiente que ela fica, né, e vai colocar ele no ambiente dele. Para você ver no decorrer do dia, até o entardecer, se ele vai se manter assim. Se ele se manteve no alto nível, essa mexida deu certo. O que é que nós vamos fazer? Colocarmos ele aqui novamente o outro dia e esperar uma roda, um torneio, e levá-lo nessa mexida, né? Deixar ele assim, quando for pro torneio, coloca os dois no voador, separado, sem passar pra gaiola ainda, porque você não sabe se eles são agressivos, ela com ele ou ele com ela, e leva para testar essa mexida, que foi a apresentação dele, para ver se ele se sustenta, se ele dá a média alta aí. Se for, é essa. Se não for, cara, aí nós vamos agora partir para mais 4 ou 5 formas primárias de apresentar fêmea. Valeu? Que eu vou citar daqui a pouco. Na aproximação, né, trouxemos o coleiro e a fêmea para se conhecer, e nessa mexida de reconhecimento já testei para ver se o coleiro ia render, podendo ser essa apresentação a mexida dele, mas não foi, Bulu. Não, então nós vamos partir para outra mexida, que é a mexida onde nós colocamos o coleiro da mesma maneira, vendo a fêmea, 2 metros, 1 metro e meio, 2 metros, 3 metros, vendo a fêmea, mas ele encapado só no furinho, e a fêmea desencapada, né? Ele encapado, 2 metros de distância para ela, ou 1 metro, 2 metros, 1 metro e meio, 3 metros, e ele no furinho, de maneira que ora ele voe e suma e não veja a fêmea e cante chamando ela, você viu? Aí ele volta para ver a fêmea, fica calado, beleza, mas quando ele sai da visualização, ele sente a falta dela, ele canta. Pode ser só uma capa que estava faltando para seu coleiro render bem. E aí, vamos fazer essa mexida para acertar. Cara, não adianta estar pulando essas fases. É fazer teste
e bater a cabeça e passear para ver se o coleiro rendeu e fazer teste, deixar ele assim e levar para a roda, para uma baderna, para ver se o coleiro foi essa mexida, só a interferência de botar uma capa que fez o coleiro render. É assim, cara. Se você está criando um coleiro, você não deve reclamar, não. Não venha querer até aqui a internet procurar um vídeo que tenha uma forma mágica. Pan, é essa, é a única, é a que dá certo para todos os coleiros. Então você tem que deixar de criar coleiro. Você não é criador de coleiro, não. Você tem que criar outro pássaro, canário belga. Beleza? É bater a cabeça, ganhar cabelo branco, ficar careca. É, cara, é isso aí mesmo. É a vida de coleirista. Beleza, Bulu, vou fazer essa. Bom, além dessa, se essa não der certo, ainda continua na mesma pegada. Nessa mesma pegada, você faz o quê? Investe o coleiro desencapado e a fêmea encapada. Você tira a capa do coleiro e bota a capa na fêmea, de maneira que o coleiro tá. E vai fazer mais um teste em uma roda. A desvantagem de pegar um coleiro sem mexida, sem a fêmea certa, cara, é horrível. É horrível. Acertar uma fêmea para um coleiro que é fantástico é horrível. É isso aí. Beleza, Bulu. Deixei o coleiro encapado e a fêmea desencapada não deu certo. Encapei a fêmea, desencapei o coleiro, não deu certo. Beleza. Vamos fazer o seguinte. Tira a capa do coleiro. Tira a capa do coleiro. Tira a capa da fêmea. Coloca um esmato, uma semente verde na gaiola da fêmea, de maneira que possibilite que a fêmea suma nessa mesma pegada, nessa mesma mexida ainda. Coloca, enche a gaiola da fêmea de semente verde, ou então aquelas plantas artificiais que usam em aquário, né? Plásticas, de maneira que a fêmea apareça para ele consiga ver a fêmea, e de maneira que a fêmea suma entre as folhas, ou os pendões de branquiária, de capim. E teste de novo, entendeu? Se não for isso, coloca a fêmea e o coleiro no lado, o coleiro no lado da fêmea, na mesma parede, é claro, né? E coloca um papelãozinho ou uma tábua com um furinho. E deixa fazendo esse teste um dia todo ou na sexta, né? Um dia antes do torneio, no sábado, para ver se é essa maneira. Aqui nós estamos querendo acertar a forma do coleiro aceitar a fêmea e se sustentar e que seja a mexida dele definitiva. Valeu? E vamos para outra. Pobulo, fiz essa mexida toda no início do vídeo e não deu certo. Vamos partir então para a mexida de piado. Piado próximo ou piado distante? Como próximo? A fêmea estando no mesmo lugar, no mesmo ambiente, no mesmo local que o coleiro se encontra, mas sem se verem. Ou piado distante, o coleiro estando em um cômodo de sua casa e a fêmea em outro. Só que ele escute o piado dela. Muitos coleiros têm essa mexida, que fica só ouvindo o piado de sua fêmea. E no dia anterior do torneio, na sexta ou no sábado, se aproxima o coleiro com a fêmea para poder se verem e depois casam e leva ele casado no voadorzinho, na capa motel, na gaiola motel, para ele se apresentar bem. Tem muitos coleiros que aceita e tem essa mexida. Só no piado da fêmea, no decorrer da semana, 2 dias ou um dia antes, casam ele e só tira lá no torneio. Vou mostrar para vocês aqui o piado próximo, que é um dos manejos mais usados, um dos mais antigos, que é a gaiola da fêmea em cima, a gaiola do coleiro embaixo, ou vice-versa, né? Esse é um dos manejos talvez mais conhecido, né? Um dos primeiros, um dos primórdios. Aí você vê que ele gostou, né? Você vê que ele gostou. Ele sabe que a fêmea está em cima, né? Ele sabe que a fêmea dele está em cima. Você pode até dar uma mostradinha, deixar ele ver quando você vir, trazer ele do local em que ele fica e deixar ele ralar
né, ir lá na gaiola da fêmea e ver a fêmea e sendo posicionado embaixo da gaiola dela. Ele gostou, ó. Eu não tinha feito isso ainda com o Precioso, não. Ele gostou. Esse se chama o piado próximo, né? O coleiro sabe que a fêmea está no mesmo ambiente que ele, sente a presença dela, sente a emissão sonora dela de gesto, né? Ao pular, o som do poleiro, a vibração da gaiola, o bater das asas, a vibração da bater das asas, e o piado bem próximo. Ele sabe que a fêmea está no mesmo ambiente dele, não está vendo, mas está sentindo o piado dela bem destacado e as vibrações do corpo, movimentação dela, né? Bater das asas e tal, ela saltar. Ele gostou muito. Bom, é um dos. Qual o outro piado, Bulu? A outra forma de piado é o piado distante, onde você coloca o coleiro, como eu falei, no ambiente, um exemplo, na sala de sua casa e a fêmea na cozinha, né? E aí, quando você irá casar ele, não é eu nem ninguém que vai te dizer. É o seu coleiro que vai te dizer. Se você tem que casar ele na sexta, com ela, se dentro da gaiola dela ou dentro da gaiola dele, ou ele no voador, no mesmo voador dela, separados por divisória, com um pano só ficar só no vulto, ou com um pano só com furinho, seu coleiro que vai te dizer. Isso aí você tem que quebrar a cabeça e testar, ok? O que se aplica para um coleiro não pode servir para o outro. Então, as duas formas de piado. Piado distante, a gaiola do macho, do coleiro, embaixo da gaiola da fêmea, ou a gaiola da fêmea embaixo da gaiola do macho, né? O piado distante, como eu já falei, o coleiro na sala e a fêmea em outro local. O coleiro em qualquer outro ambiente, no quarto, qualquer outro cômodo de sua casa, e a fêmea em outro. Beleza? E aí vamos levar para algum torneio para testar, para ver se dá certo, se foi essa forma. Ok? Muitas vezes vocês até acertam a forma de aproximação de fazer a aproximação, o manejo do coleiro, mas a forma de você levá-lo junto já é outra coisa, entendeu? Então, para cada uma mexida, você testa uma forma de levar o seu coleiro com a fêmea para o torneio. A forma de levar junto, casado na mesma gaiola, os dois na mesma gaiola, e sem estar impedido de passar um para a gaiola do outro, é muito complicado. Levar coleiro casado na mesma gaiola da fêmea é muito complicado. Tem coleiros que só funcionam assim, mas é muito complicado. Talvez a forma mais complicada, mais complexa de levar um coleiro casado para o torneio é os dois estando na mesma gaiola, sem estar impedido de ter contato físico um com o outro pela divisória. Então, você pode levar cada um de sua gaiola na mesma capa, mas cada um de sua gaiola, ou no voador na capa motel, no voador na gaiola motel, mas com a divisória impedindo que eles tenham contato físico, pois são territorialistas, se agridem, pode desarmar o coleiro, pode desarmar a fêmea. Então, é muito complexo, certo? Você pode estar até acertando a maneira de dar fêmea, mas a forma de levar para o torneio, aí já desanda tudo. Você pode estar errando. Cuidado a isso. Fica atento a isso. Vamos para outra mexida. Bom, Bulu, até agora eu testei todas as mexidas do início do vídeo e não deu certo, cara. O coleiro não rendeu, não. Vocês puderam perceber que na mexida anterior do piado próximo ou distante, você viu que o piado próximo, o coleiro embaixo da gaiola da fêmea, ele estava cantando muito, né? Foi a forma até agora que ele cantou mais. Mas isso necessariamente não significa muito que ele irá sustentar e que ele irá realizar uma boa apresentação. Pois, na grande maioria das vezes, o coleiro rende bem e dá boas apresentações e boas médias altas é quando ele trava. Ele está com a fêmea dele, mas ele não demonstra aquele comportamento de estar cantando muito. Né? Não significa necessariamente que a forma que você apresentou, ele cantou muito, ficou cantando muito o dia todo, não significa que é a maneira que ele vai render, não. Pois, como eu já falei, muitos coleiros rendem bem da médias altas quando ficam travados. Eles ficam com a fêmea e ficam sem cantar. Né? Então,
Eu percebi que a mexida de ele estando debaixo da gaiola da fêmea, só no piado próximo, ele ficou cantando muito. Possa ser que eu possa fazer o quê? É, o coleiro rendeu muito ficando embaixo da fêmea, cantando muito, mas não é bom, cara. Não é bom porque ele se desgasta, ele cansa e tal. Não é bom. Eu posso fazer isso. E quando a forma de eu casar para levar junto, possa ser que ele trave. Por ele não estar vendo a fêmea, como você viu ali anteriormente, que ele ficou embaixo na gaiola da fêmea cantando muito, possa ser o jeito que ele gostou, né, de receber a fêmea. Mas na hora de levar casado, eu tenho que levar de uma forma que ele trave. Pronto, eu reparei que ele estando de cara vendo a fêmea com a gaiola colada, simulando a gaiola motel, o voadorzinho motel, né? Que nós colocamos o casal no, na mesma gaiola, mas eles ficam impedidos de ter contato físico pela divisória. Então, aqui na minha cabeça, eu já bolei uma forma de levar o Precioso para a roda. Eu digo, opa, a mexida da fêmea com o Precioso é ele embaixo da gaiola da fêmea, no piado próximo. Ele estando no meio ambiente da fêmea, embaixo da gaiola da fêmea. A gaiola dele embaixo da gaiola da fêmea. E quando eu for levá-lo, eu vou colocá-lo na gaiola motel para levar para o torneio, se vendo próximo um do outro, mas impedido de se tocarem, de ter o contato físico dessa maneira aí, simulando o jeito que está aí. Bom, saímos da mexida de visualização, da mexida de piado, né? Distante ao próximo, e não rendeu o colêrbolo. Então vamos para a mexida de gaiola colada, cara. A mexida de gaiola colada, que é simular também com a gaiola, com a mexida da casado, né? Onde eles ficam casado dessa maneira, impedido de passarem para a gaiola do outro por causa da divisória, ou casado com a gaiola colada um do outro e que eles possam ter contato físico. Ele possa alternar sair da gaiola dele, entrar na gaiola dela, e ela vir para a gaiola dele e vice-versa. Pois aquele processo de aproximação e de namoro para que os membros pudessem se conhecerem e de maneira a ser totalmente adaptado e acostumado com o outro, irá facilitar nessa mexida de casado, de gaiola colada ou de dentro da mesma gaiola, por os dois já se conhecerem, já estarem adaptados um com o outro e possam inibir essa reação do territorialismo da fêmea agredir o macho, do macho agredir a fêmea, pois eles já estão ambientados. Foi para isso e é para isso que serve a aproximação e o namoro e o reconhecimento visual e costume, ambientação dos dois. Para que se decorrer do tempo que você foi mexendo o coleiro, você percebeu que todas as outras mexidas que você fez não deu certo, e a mexida que deu certo foi a mexida de ele estar próximo, gaiola colada, ou então um dentro da gaiola do outro, é para que não haja agressão. Entendeu? Então, tem essa mexida da gaiola colada, o coleiro se vendo, na gaiola dele e na gaiola dela, como pode ser também a gaiola colada mais aberta, de maneira que ele entre na gaiola da fêmea e ela entre na gaiola dele, pois eles não se agridem, beleza? E como pode ser também na gaiola motel, né? Que é o voadorzinho que a gente usamos para levar o casal para o torneio. Você pode deixar a gaiola do macho já colada com a gaiola motel, a gaiola, o voadorzinho motel que a fêmea fica, de maneira que ele passe para a gaiola dela e ela para a gaiola dele, e deixando assim o feromônio dela na gaiola dele, do torneio, e deixando o feromônio dele na gaiola dela, para aprontar a fêmea e aprontar o coleiro. E aí, na hora de levar para o torneio, você está fazendo esse manejo, significa que eles não se agridem, já estão adaptados, você pode levar eles dois no voador sem a divisória, de maneira que ele fique casado, e lá você apresente a gaiola do coleiro, passe ele para a gaiola dele e bote ele para se apresentar na roda. Ok? Mais uma mexida aí. Você vê que o coleiro está travado, não deu um pio. Não significa que ele não gostou, não, viu? Não significa isso, não. Significa que ele está travado. Está guardando todo o seu potencial para cantar quando for separado dela.
Por ele estar junto da fêmea, vendo a fêmea e não estar cantando, como eu falei anteriormente, não significa que o coleiro não gostou da mexida, não. Né? Tem muitos criadores novos aí, criadores inexperientes, que acham que o coleiro... A mexida que deu certo é a mexida que fez o coleiro ficar cantando no momento que está na mexida. Não. Não é isso que queremos. Queremos que o coleiro apresente se gostou da mexida lá no torneio. É no torneio que o coleiro vai mostrar o resultado da mexida. Não é em casa. Ok? Não é em casa que o coleiro irá mostrar a você se gostou da fêmea, não. O resultado da mexida da fêmea é no torneio, é na roda, ok? Então, você pode estar vendo o coleiro na mexida que você fez, numa das mexidas que você viu no início do vídeo, você aplicou e o coleiro travou, não está cantando, você fica, pô, não gostou, o coleiro não deu um pio, cara. Não é isso. O coleiro tem que mostrar o desempenho e mostrar que gostou da mexida na roda. Coleiro de roda se apresenta e mostra o seu resultado na roda. O resultado da mexida é na roda, ok? O coleiro está travado. Opa, gostei muito, o coleiro está travado. Mas não cantou, Bulu. Vamos ver se ele não gostou mesmo. Tá vendo aí? Você pode estar com o coleiro travado na mexida, o coleiro ter gostado da mexida e você está achando por ele não cantou, porque está travado com a fêmea. Você pode achar que ele não gostou da mexida porque ele está travado, ele não está cantando. Isso significa uma coisa boa. Ó, tirou ele da mexida, ele estava travado sem cantar, simulando quando você tirou, separou ele da fêmea no torneio, ele vai fazer isso. Vamos agora para mexida casado, na mesma gaiola. Mexida casados na mesma gaiola. Talvez, sem sombra de dúvida, a mexida mais complexa de toda. É a mexida muito perigosa, é uma mexida que exige muito do criador, por ser uma mexida onde corre, pode correr o risco, né, da fêmea vir aprontar e acontecer o acasalamento. E é a mexida que ocorre mais o chamado passou da fêmea. Né? Você já deve ter ouvido esse termo. É quando o coleiro sai do estágio de cortejo, né? que é o período que ele simula... O período é o comportamento da natureza de escolha de local, escolha da árvore para fazer o ninho. Né? Nesse período na natureza, os coleiros, um período de cortejo, é quando ele está cortejando a fêmea para ser aceito, para aprontar a fêmea, via a fêmea entrar no ciclo de reprodução, vinha ovular, e com isso, consequentemente, vinha pedir gala para ele reproduzir. Né? Então, nesse período... De cortejo, nessa fase, é quando o coleiro está pegando o material, apresentando para a fêmea, escolhendo o local, escolhendo a árvore, escolhendo o galho, confeccionando o ninho. É o período que o coleiro, no seu habitat natural, canta mais. Não só o coleiro, como os outros todos pássaros canoros, pássaros de canto brasileiro. Esse é o período que o coleiro está no seu vigor físico no máximo e está no seu potencial canoro no máximo. Mas todos nós sabemos que após a escolha do local definido, a árvore definida, galho da árvore definido, o ninho pronto, a fêmea vai pedir gala e ele vai cruzar. E até ela vir a pôr o primeiro ovo na natureza, ele vai estar cantando, mas já cantando em uma potência e em um ritmo menor e cantando no local onde ele está com essa fêmea, ele vira territorialista, ele demarca o território. Quando dentro desse território, ele não perde para coleiro nenhum do mundo. Mas quando fora desse território, ele vira uma moça. Ele tem medo de todos, ele desanda. Né? Então, essa mexida do coleiro casado, na mesma gola com a fêmea,
É muito complexa, é muito perigosa, pois temos que ter o cuidado do tempo e de sinais corporais e sonoro, tanto do macho como da fêmea, para que possa se separar e possa impedir que os mesmos não acasalem. Porque se acasalar, cara, o coleiro cruzou, não vai cantar, não vai finalizar bem. Né? Ele vai até entrar no torneio, vai até cantar, mas todos nós sabemos que ele não irá cantar no seu, na sua plenitude. Ele não irá dar, não dará médias altas. Então, essa é a casada de casais já formados, né? De fêmeas e coleiros que já são acostumados, já estão adaptados, sabe que ele é a fêmea, é o macho dela, e sabe que ela é a fêmea dele, eles não se agridem, ok? Mas é muito complexo. Essa mexida de casados na mesma gaiola, ela se aplica muito mais aos coleiros de gola, aos coleirinhos, aos coleiros, né, golado. Eles aceitam muito mais e se costuma acertar muito mais o coleiro de gola, o esporofila cairulense, que o coleiro baiano, o esporofila nigricollis. Pois usamos como um parâmetro aí, um parâmetro, não é regra, um parâmetro, que os coleiros de roda, os coleiros de gola, os coleiros esporofila cairulense, eles conseguem permanecer casados sem entrar no período, na fase do ciclo de reprodução, mais tempo que o coleiro nigricollis. Os coleiros de gola e os coleiros de gola com a fêmea, eles ainda ficam um tempo mais casados junto, mesmo sem estar no período de reprodutivo, na natureza, eles costumam andar junto um tempo maior que os coleiros baiano, que os esporofila nigricollis. Os coleiros de gola na natureza, eles ficam tanto casados para reproduzir com a fêmea, e como demoram um tempo casados ainda, fazendo companhia um ao outro quando estão migrando. Já os coleiros de baianos, nigricollis, macaquinho, eles se juntam só para a reprodução, para acasalar. Então esse manejo de estar junto na mesma gaiola para o coleiro baiano é mais complexo. E o tempo de eles ficarem junto na mesma gaiola tem que ser menor, no máximo um dia e meio antes do torneio. Nunca passar disso, né? Muitos coleiros baianos fica no manejo com a fêmea, mas só tem um contato de ver a fêmea para ir para o torneio. Já o coleiro de gola, você pode deixar até uma semana ele casado de um torneio para o outro, que para ocorrer de ele vir acasalar é um pouco mais difícil disso acontecer, né? Mas mesmo assim tem que ter muita atenção. Valeu? E no caso de um coleiro que tem essa mexida de casado, ele vai para o torneio casado, na gaiola, na capa motel, na gaiola motel, no voadorzinho motel, mas sem a divisória, casados. Ok? Espero ter ajudado aí. Essas são as cinco primeiras formas e mais comuns, mais popular de se dar fêmea, de se mexer com fêmea com coleiros. Ok? Irei fazer essa sequência de mexidas com fêmea e vou estar fazendo esses vídeos aí. Acredito que no YouTube não vai ter nem espaço para colocar tantos vídeos se tratando de mexidas de coleiro. Existe cada uma mexida tenebrosas, inacreditáveis, que o coleiro aceita, cara, que é esquisitas, engraçadas e estranhas. Ok? Espero ter ajudado aí a todos. Espero que goste do vídeo. O intuito aqui é ajudar, não é ensinar. É passar meus erros e os acertos, ok? Um abraço a todos aí. E mais uma vez, não dou dica pelo WhatsApp nem por telefone. Os contatos deixados na descrição dos vídeos ou no site do Criatório Bolu Papa Capim são exclusivamente para tratar de aquisições de pássaros do Criatório Bolu Papa Capim através de transferências CISPAS com criadores obrigatoriamente registrados junto ao IBAMA. Valeu? Visitem o site do Criatório www.criatoriobolupapacapim.com.br. Um abraço a todos e fiquem com Deus.